A Guarda Civil apreendeu 2 motosserras utilizadas ilegalmente numa área do Parque Campolim. O desmatamento da área de aproximadamente 48 mil metros quadrados tem autorização da Secretaria do Meio Ambiente, mas o uso desse tipo de equipamento deve ter autorização do IBAMA. Tem que ter autorização do órgão competente, senão é crime ambiental, e senão ela tem que ter autorização da licença e registro da autoridade competente, senão é crime. Então ela pode ser o quê? Apreendida e em alguns certos casos até levada à delegacia. A multa nossa do decreto municipal é R$ 1.000 por motosserra.